Batendo lá o Murray, ó. É, rapaz. É. Ele também é outro que escolhe profundamente durante o jogo. O do buraco é mais embaixo. Vai ter que brigar mais agora, se quiser. Porra, ai não. Força, Fábio! Os caras da imprensa, vem fazer nada. Vem de fazer mostrar, estou fazendo o cara da imprensa lá. Força, Fábio. Mamma mia, o cara gritou. Socando agora o Murray. Cadê os ventos? Que isso? Que isso, tipo? Meio sorry esse smash aí. Pediu.